Pai, se for possível, passa de mim esse cálice. Contudo, que seja feita a sua vontade, não a minha. É impossível. É impossível. Pode desistir. Você não pode vigiar comigo? Nem uma hora? Quem de vocês é Jesus de Nazaré? Eu sou ele. O quê? Salve, mestre. Judas, com um beijo, traiu o filho do homem. Prenda-o! Não! Digo-lhes que certamente um de vocês me trairá. Não. Vamos! Você não é o Cristo? Você não é o rei? Vamos! Olha só o que, eu fiz! Você não falou que era o rei? Todo rei tem uma coroa! É aqui! Vamos! Você não é o Cristo? Levanta! Que grande rei é esse? Levanta! Volta!